Olá, leitores! Meu nome é Arthur e no vídeo de hoje, então, eu vim apresentar as últimas leituras que eu andei fazendo nas últimas semanas aqui pra vocês. Então, sem mais delongas e bora lá pro vídeo de hoje. Bem, pessoal, então nesse vídeo de hoje eu vou abranger as minhas leituras que eu fiz na segunda metade do mês de dezembro e neste mês de janeiro, né, mais ou menos aí até essa terceira semana do mês de janeiro. Então tem bastante coisa aqui, eu consegui ler até que bastante coisa durante essas férias aí, né, de final e começo de ano, mas li menos do que eu esperava, confesso eu, tá? Mas pelo menos eu consegui dar em andamento algumas leituras, vocês viram um pouco do meu andamento de leituras durante os vlogs que eu fiz nesse mês. Eu fiz dois vlogs de leituras aqui, leituras no geral, né, que eu não fazia fazia um tempo já. Eu acho que desde o início do ano passado que eu fiz um diário de leitura desses, né, onde eu mostrava todas as leituras que eu ia fazendo durante uma semana. Eu ultimamente só vinha fazendo vlogs de vez em quando, assim, de livros específicos, né? Então fazer um vlog só de um livro, por exemplo, o do livro de Um Conto de Natal, de Charles Dickens, eu fiz um vlog só pra ele, mas não era um vlog das minhas leituras da semana no geral, né? E eu espero que vocês tenham gostado, né, desses dois vídeos. São dois vídeos que foram bem trabalhosos de fazer, né? Deram mais de 40 minutos cada um. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se ainda não assistiram, assistam lá para ficarem sabendo sobre demais comentários, né, que eu fiz sobre cada uma das minhas leituras. E a intenção desses vídeos de leituras que eu faço aqui no canal é realmente pegar um apanhado de tudo que eu andei lendo e trazer uma espécie de retrospectiva aqui para você. Então, eu não me aprofundo em muitos detalhes da história. Eu realmente só dou uma pequena sinopse de alguns deles e a minha opinião breve sobre cada um, não é uma resenha, tá bom? Inclusive, alguns desses livros, mangás que eu vou mostrar nesse vídeo de hoje, já ganharam ou vão ganhar futuramente uma resenha aqui no canal, tá? Então, se você quiser saber mais aprofundadamente da minha opinião, assistam as resenhas. E alguns desses livros que eu vou mostrar aqui, eu já comentei também aprofundadamente em um dos vlogs de leituras que eu fiz nesse mês. Então, serve como um complemento aí pra vocês, né, se quiserem saber aí mais sobre a minha opinião de cada um. Antes de mais nada, também eu já peço para você deixar seu like, se inscrever-se no canal, seguir o canal lá no Instagram, @olá.leitores, e vamos agora falar de fato das leituras que eu andei fazendo. Começando com uma leitura que ainda está em andamento, mas eu já estou encaminhando para o final, é do livro, então, Clara dos Anjos, que atualmente, agora, nesse momento, eu estou na página 114 e eu estou com a meta de ler um capítulo por dia deste livro. E por que eu estou fazendo isso, né? Um livro tão curto e tudo mais. Eu achava que ia ser uma leitura bem fácil de se fazer, mas ele é um livro um pouquinho mais denso do que eu imaginava. Porém, isso é sendo uma história que eu estou gostando bastante, principalmente esse último capítulo que eu li agora. Foi o melhor do livro inteiro, tá? Mas eu sinto que a escrita é um pouco densa, ela é muito descritiva, a escrita do Lima Barreto. Eu não conhecia também a escrita do autor e me surpreendi em diversos aspectos, tá? Mas vocês vão ficar sabendo detalhadamente do que eu achei dessa história, meus pontos de vista e da história em si, né, num vídeo de resenha que eu planejo fazer no final desse mês. E provavelmente vocês vão assistir ele no mês que vem ou no finalzinho desse mês. Não sei, a resenha vai sair alguma hora, tá bom? Fim de Verão é uma releitura que eu fiz desse mangá One Shot aqui. Na verdade, aqui é uma coletânea de alguns contos feitos pelo mesmo autor, que eles vão ter bastante coisa em comum. São todos eles Slice of Life, então mangás do cotidiano, que falam sobre crescimento, amadurecimento e arrependimentos também de coisas do passado. Então mostra aqui muito da relação, né, dos personagens com irmãos, antigos amores, amizades e etc, tá? É um mangá muito simplório, porém ele é muito profundo, né, nesses temas de abordar aí a solidão também em certos aspectos. Então é um mangá que eu gostei demais. Na primeira leitura que eu fiz dele, eu confesso que eu não tinha gostado desse mangá aqui. Eu tinha lido ele no ano retrasado pela primeira vez e acabei realizando essa releitura aqui e tive uma perspectiva totalmente diferente da história e uma nova interpretação dela também. Então por isso que eu falo, né, como as releituras elas são importantes aí pra gente ver os nossos novos modos de perspectiva sobre uma mesma história, as interpretações diferentes que tiramos dela depois de fazer uma releitura, né? E, inclusive, eu fiz um vídeo aqui no canal trazendo em pauta, né, esse assunto que é sobre reler livros. Eu não sei se o vídeo já saiu, mas eu já gravei ele, tá? Então, se ele já saiu, vou deixar o link aí nos cards para vocês verem aí um pouquinho do que eu penso, né, sobre releituras e tudo mais. E aqui foi um caso, né, que só reforçou ainda mais essa visão que eu tenho das releituras, né, do quão elas são importantes. Por falar em releitura, eu estou relendo, então,
Rosa de Versalhes. Este mês, então, eu reli os dois primeiros volumes da obra. E tá sendo uma experiência muito interessante reler esse mangá aqui. É um mangá shoujo histórico que revolucionou o gênero aí, né? Vivo falando dele aqui com vocês. É um mangá que eu recomendo de olhos fechados, inclusive pra quem não gosta de shoujos. Eu reconheço que em alguns momentos ele chega a ser um pouco melodramático, exagerado realmente nas ações que os personagens tomam. Então tem momentos de dramas aqui, de choros, que são muito teatrais até mesmo, né? Mas eu acho que isso é uma certa característica até mesmo diferente que o mangá consegue ter. Mas tirando isso, é um mangá que é de vários anos atrás, dos anos 70, se eu não me engano. E ele consegue ser muito atual em diversos aspectos, sabe? Então, é um mangá que realmente foi um divisor de águas na sua época e influenciou muitos outros mangás que viriam após ele, né? Então, é um mangá, assim, que mesmo que você não tenha interesse de ler a história e tudo mais, é um mangá que eu considero até mesmo importante de você dar uma olhada pelo menos uma vez na sua vida, pois ele é importante para a história dos mangás, né, no geral. E, enfim, tá sendo uma ótima experiência de releitura. E quando eu terminar de reler todos os volumes, muito possivelmente, eu vou trazer um vídeo aqui no canal. Então, ainda esse ano, vocês vão ter um vídeo específico só pra Rosa de Versalhes. E aí eu mostrando todas as minhas perspectivas sobre a história. No mês passado, eu iniciei a minha jornada de ler, então, Hunter x Hunter. Eu li o volume 1. E agora, no finalzinho do mês de dezembro, eu consegui, então, ler os volumes 2, os volumes 3 e os volumes 4. Da obra, tá? Que são os volumes que eu troquei e agora acabou. E agora então eu vou ter que acompanhar o mangá junto com o relançamento que a JBC está fazendo de forma quinzenal. Então em fevereiro eles lançam o volume 5 e 6, aí eu compro e leio, tá bom? Mas eu tô achando a história muito mais legal do que no primeiro volume. Eu acho que o primeiro volume é um volume bem introdutório realmente, só pra gente se situar do que está acontecendo. Porém, a história realmente ela engrena a partir aqui do volume 2 e só tá numa crescente, assim, né? Realmente, a cada volume que eu leio de Hunter x Hunter, a história tá melhorando. Tá me surpreendendo sim, tá? Eu não esperava gostar tanto assim desse mangá. Não chega a ser melhor do que Yu Yu Hakusho, na minha opinião, né? Que é um outro mangá do mesmo autor do Togashi. Mas é um mangá tão bom quanto, tá? Então, se você quer ler aí um bom shonen, né? Que tem uma história muito bem estruturada e tudo mais, eu acho que Hunter x Hunter é uma boa opção. E o final desse quarto volume aqui, ele termina com um gancho que eu fiquei muitíssimo curioso pra ler o próximo. É sério, é uma das partes mais sensacionais que eu li até agora nesse mangá. Eu tô muito ansioso mesmo pra ler o quinto volume. Então, deixo super recomendado aqui. Tá sendo uma leitura muito divertida de se fazer. Os personagens são cativantes, tem tudo que eu gosto de ver dentro de um mangá shonen. Eles sim têm seus clichês, mas em alguns momentos ele quebra um pouco disso. Os traços, apesar de serem um pouco antigos, são bem bonitos, até eu gosto do traço do Togashi, eu sei que tem gente que não acha tão legal assim, porém eu gosto. Até os vilões, né, que ele faz também, eu acho que o Togashi ele sabe construir muitos vilões legais, né, dentro de suas obras, e aqui pelo visto a gente vai ter isso. Tem tudo aí pra ser um dos meus mangás favoritos, vamos ver se vai continuar dessa forma, né. E continuando a falar sobre mangás aqui, um mangá que eu estou acompanhando, está sendo um lançamento agora da editora Panini, é Spy Family. Eu li o volume 2 agora então, né. O volume 3 já chega logo logo aí nas bancas. Eu gostei bastante desse volume aqui, porém não tanto quanto o volume 1, tá? Eu achei o volume 1 um pouco melhor, mas a história continua muito boa. Agora a Anya, ela vai entrar por uma espécie de escola, né, realmente, de alunos aí superdotados e tudo mais. E eu acho muito legal essa interação que ela tá tendo junto com os outros alunos, como ela tá se encaixando ali dentro, né, e tudo mais. A relação dela com seus pais adotivos, né, digamos assim, é muito legal, muito engraçado. São três personagens, assim, que a gente se cativa muito por eles, principalmente pela Anya, assim. É uma criança, sabe, que eu vejo no mangá, que ela, apesar de não se comportar de uma forma boba, ela se comporta como uma criança. Então, o autor, ele não pega e subestima demais a personagem, mas também não superestima demais a personagem também. Não coloca como uma criança, nossa, como uma criança super inteligente, apática e tudo mais. Não, ela é uma criança, assim, que se comporta como uma criança, mas tem aí suas peculiaridades também ao mesmo tempo. Isso é um pouco difícil de ver nos mangás. E eu acho que aqui a autora ou o autor, não sei agora ao certo, se é um mangaká ou uma mangaká, consegue equilibrar bem o comportamento dessa personagem aqui. Inclusive aqui nesse segundo volume a gente tem um capítulo extra que se chama Missão Extra, né? Que foi publicado numa espécie de one shot. É uma historinha bem boba, assim, bem curtinha também. E, porém,
o volume 2, esse volume aqui, ele termina com um gancho muito legal pro próximo volume, então tô com bastante expectativa. Aí no mês passado vocês viram que eu tinha começado a ler o meu volume Kazenban do Dragon Ball, volume 1, e agora então eu terminei. Muito divertido, tá? Dá pra tirar boas risadas aqui de Dragon Ball. Eram capítulos, né, no início do mangá, que eram bem episódicos, né? Então a gente não tinha uma história de fato, um arco aqui que se foi construindo logo no início. Após o Akira Toriyama que decidiu fazer isso, né? Então depois de algumas edições, ele começou realmente a desenvolver uma trama. Mas aqui no começo você vê que era um mangá muito mais voltado para a comédia, né? Uma comédia até que bem nonsense em alguns aspectos, né? E depois Dragon Ball se tornou o que se tornou, né? Um mangá mais de ação e tudo mais. Eu gosto muito aqui dessa primeira parte do mangá, que vem antes do Dragon Ball Z. Eu gosto do Dragon Ball Z também, porém já lá no Dragon Ball Super, né? Que é a meio que a saga mais atual que tem. Eu já fico com menos expectativa, mas eu não tinha lido, se eu não me engano, o mangá, tá? De Dragon Ball até hoje, eu só tinha visto o anime. Não é uma história que eu gosto muito, tá? Eu gosto desse primeiro arco realmente para mais me divertir mesmo. Foi uma experiência interessante, não sei se eu vou continuar a coleção, diga aí embaixo se vale a pena, tá? Mas quem gosta de Dragon Ball é uma ótima oportunidade. É um mangá capa dura aí, tem várias e várias, várias páginas coloridas, né? Como vocês podem ver. Tem uma folha totalmente especial, né? Um colchê fosco, se eu não me engano. Enfim, é Dragon Ball, né? Então acho que é uma unanimidade, acho que quase todo mundo já conhece a história aqui do Goku. Pequeno Príncipe também é uma outra releitura que eu fiz, como de praxe. No início do ano eu releio esse livro aqui e gosto cada vez mais dele. Fiz outras marcações aqui também. Me marcou tanto quanto das outras vezes que eu li. É um livro que vive me marcando demais. Tem citações aqui que me pegam, sabe, lá no fundo. Eu não sei qual descrever o sentimento que eu tenho ao ler O Pequeno Príncipe, mas é um livro muito especial para mim, é um dos meus livros favoritos da vida. Se não for o favorito, só leiam essa preciosidade, essa pequena preciosidade que guarda aqui escondida dentro dessas páginas que são maravilhosas. Infelizmente, eu já não posso dizer o mesmo do livro Você Nasceu Para Isso, que foi uma decepção aí que eu tive neste ano. Eu iniciei o ano aí já não tão bem assim com os livros, né? É um thriller que tinha de tudo para dar certo comigo, tá? É um thriller doméstico que a gente tem uma família aqui que se comporta na frente dos outros de uma certa forma, porém quando a gente vai entrar na psique dos personagens realmente, a gente vê que não é bem assim. Eles escondem realmente as suas reais facetas, né? Então são como se fossem máscaras realmente que eles utilizassem. Mas eu sinto que a história ela perde o rumo em um certo momento aqui do livro. Fica confuso em certos aspectos, assim, a decisão de cada personagem. Enfim, eu não gostei, tá? O final me decepcionou também. Mas você pode gostar até, não sei. É um livro, assim, que eu pretendo até me desfazer futuramente. Eu falei bastante sobre ele no meu vlog de leituras de número 2. Mas é um livro, assim, que me decepcionou, na minha opinião. Mas você pode ler e pode acabar gostando, né? É como eu sempre falo, a literatura, ela nunca é um consenso, né? Então, do que eu não gostei, você pode acabar gostando e vice-versa. Para fechar, um marco na minha vida de leitor aí, eu consegui ler o Dom Casmurro, né? E Machado de Assis, com esse livro aqui, só provou ser um dos meus autores favoritos. Eu acho que é o meu autor favorito. E eu acho que eu já me acostumei bastante com o estilo de narrativa dele, como ele constrói cenários, personagens, ambientações, escrita e tudo mais. É um livro assim que, sabe, quando você tem gosto de ler um livro, eu estudei muito a fundo ele, Nossa, eu queria ler cada parágrafo assim e absorver ao máximo do que estava escrito ali, sabe? É um livro que você lê com paixão, sabe? Foi isso que eu senti lendo Dom Casmurro. Eu fiz uma resenha super especial aqui no canal e é um dos livros assim que mais vai me marcar, eu tenho certeza, na minha vida. Já quero fazer uma releitura, inclusive, para tirar novas interpretações da história, enfim. É um livro que não vai ficar parado na minha estante por muito tempo, tá? Então eu pretendo pegar ele novamente em breve. E foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Comentem embaixo quais são as leituras que você anda fazendo nessas férias. Anda lendo muito, anda lendo pouco. Enfim, cada um tem seu ritmo de leitura também, né? Se você aí conseguiu ler pelo menos um livro ou metade de um, comenta aí embaixo nos comentários, tá? Eu vou ficando por aqui. Até uma próxima e tchau!